Uma das principais avenidas de Porto Alegre completa em março 4 anos em obras. Além da Protásio Alves, que corta a cidade, outras avenidas importantes também sofrem intervenções. O ritmo lento das obras causa congestionamento que atinge quilômetros, gastando tempo e paciência de quem circula pelas ruas da capital. Porto Alegre, 6 da tarde. Filas de automóveis se formam em algumas das principais vias da cidade. E são justamente obras de mobilidade urbana que têm provocado engarrafamentos. Os corredores de ônibus em 3 importantes avenidas estão sendo reformados há bastante tempo, o que tem exigido paciência da população. Estou achando um caos isso aí. Faz mais de ano que eu estou. Eu trabalho aqui, eu levo 15 minutos para sair dessa tranqueira aqui, meia quadra. Já faz bastante tempo que está em obra e tudo mais, mas não termina nunca, né? Está difícil, né? Está tão amarrado esse negócio aí. Eu gostaria que fosse mais, avançasse mais, né? Essa esquina aqui é um problema. Desde março de 2012, o corredor de ônibus da Avenida Protásio Alves está em obras para a implantação do BRT, um sistema de transporte que promete dar agilidade aos usuários da capital. A previsão inicial de término era de 18 meses, ou seja, setembro de 2013. Mas 2 anos e 5 meses depois, ainda há o que fazer. O desejo do proprietário desta padaria, que fica bem em frente ao local, é de que a obra termine logo e traga melhorias. A questão de barulho é muito ruim, poeira, sujeira, mas acho que a questão da mobilidade pública vai ficar bom para todo mundo. Mas o ritmo parece ser lento. No horário de pico, as máquinas estão paradas. Segundo a Secretaria de Gestão do município, manter trabalhadores à noite, por exemplo, gera custos. E os recursos públicos devem ser otimizados. Além disso, obras em vias de fluxo intenso precisam ser feitas em etapas para não causar impacto ainda maior no trânsito. A boa notícia para quem utiliza a Protásio Alves é que a reforma do corredor está na fase final. Estamos executando os últimos 300 metros, de um total de 7 quilômetros. Estamos hoje atuando entre a Lucas de Oliveira e a Rua Neuza Brizola. Estamos terminando a pavimentação. E a nossa previsão de conclusão é março. A gente realizará a concretagem em início de março. E nós temos então um período de cura, até que o concreto atinja a sua resistência para a gente liberar o corredor. Na Avenida Bento Gonçalves, dos 7 quilômetros, faltam apenas 800 metros de pavimentação. E o término também está previsto para março. Já na João Pessoa, o trabalho vai ser um pouco mais demorado. Nós temos ali o cruzamento da Ipiranga, nós temos a Zenha, então nós também temos que traçar o planejamento da obra, mas também não congelar a mobilidade urbana da cidade. Então nós temos que avançar com a obra, sempre com a preocupação, a regulação da mobilidade urbana. Então esse é um programa mais delongado. O corredor da João Pessoa terminará em final de 2016. As obras incluem a troca do asfalto pelo pavimento de concreto, que é mais durável e diminui a necessidade de manutenção. O investimento total dos reparos nas 3 avenidas é de quase 40 milhões de reais.